quase não me lembro mais do seu rosto, nem do seu cheiro. Era como uma cálida, morna sensação que foi me deixando com o tempo. Eu era então apenas uma menina. Às vezes, chego a duvidar da minha memória. Lorota, imagina caixa de uva desse tamanho. Mas você não acredita? Eu não. Bom, também você é novo aqui na fazenda, né? Sim. Mas eu vou mostrar. O homem deve ter parte com o capeta. Só se for. Será que tudo não foi apenas produto de uma imaginação adolescente? Ou algum pedaço de mim mesma? Ficou perdido em alguma região da minha mente. Não. Eu tenho certeza que não. Ele existiu. Eu tenho provas. Essa sensação de ter parado no meio do caminho, esse remorso, essa saudade dele. Essa saudade de mim mesma. Maria Eugênia, desculpe. Não era nada disso que eu queria pra você. Volta aqui, menina. Volta. Deixa, guarda o carro, por favor. Ô, Júnior. Ô, rapaz, levanta esse papel do chão, hein? Tem chovido muito por aqui? Não. Mamãe, sabe quem é esse cara aqui? Não. Como não? Mas esse aqui é o Elvis. O que tem o Elvis? Ah, não. Mas vem cá que eu vou botar pro seu filho. Você vai ver, mãe. Esse cara é infernal. Dá licença, coronel. Bom dia. Bom dia, Aldir. Trouxe pêssego para a senhora, dona Raquel. Pêssego desse tamanho? Nessa época do ano? É, dona Raquel. Foi ele, né, Aldir? Foi. Dá licença, coronel. Será que ele é brabo, senhor? Eu até acho que ele não é muito certo da cabeça, não. Olha lá, eu não falei? Ele e as uvas. Fala baixo, senhor. Ah, pode falar, Arthur. Ele é surdo mudo de nascença. É? É, vem ver de perto, vem ver. Cruz, credo. Tenha modos, Maria Gênia, tenha modos.
Minha filha, não fica zanzando por aqui. O papai precisa de muito tempo ainda para recuperar esse relógio. Pêssego! Puxa, mas... Que grande, né, pai? Foi o mudo? Não sei, foi o Valdir que trouxe. Ah, eu sei que foi o mudo, olha. Não quero que você se aproxime dele, viu? Mas por que, pai? Me fala. Por não que quero você... saber que você é antes. Mas agora, então fala por quê? Não tem que dar explicações, não quero que você vá lá e vai acabar. Não, não quero. De bom, vem cá que eu te dou uma hora. Ai, ai, pai, meu Deus. Meu Deus, meu Júnior. Que coisa. Será que ele tá rezando, senhor? Ai, pra mim chega, sabe? Eu já tô é cansado. É melhor a gente ir embora. Esse sujeito é doido. Fica aí pregado o dia inteiro, parece até uma estalta, senhor. É verdade. Como é que será que ele consegue isso? Eu acho que ele joga adubo ali. É? Pode ser até que o patrão mesmo que manda buscar esses engenheiros japoneses na cidade. É verdade. Eu fico até besta, sabe? É. Porque ali as uvas tudo graúda, né? E depois mais pra lá, as uvas daqui é mais fino. As uvas de lá do lado dele é tudo graúda. Oi, seu Valdir. Oi. Seu Valdir, de onde é que ele veio, hein? O mudo? Não posso falar nele, menino. Não, o pêssego. Ah, é lá do pomar. Pomar do mudo, é? Ei, mas você é espeto, hein? Quando você quer saber uma coisa, você fica infernizando até descobrir as coisas. Seu Valdir, me conta de onde é que ele veio, como é que ele chama? Ei, menina, mas você, que nem urubu em cima da cabeça. Eu não posso falar desse homem. Por quê? Porque o teu pai depois me pega pra uma perna. Ah, seu Valdir, vai, conta, vai, seu Valdir, conta, é segredo. Bom, na verdade, não tem muita coisa que a gente não pode explicar, não. Eu acho que até tem coisa de menos, você sabe? Porque aqui na fazenda e na região toda, ninguém sabe nada dele. Nem eu. Nem seu pai e nem ninguém. Então conta, de onde é que ele veio? Nunca ninguém soube dizer de onde ele veio. Se foi abandonado, se tem família, se foi batizado. Ele não tem documento, nem nome ele não tem. Quando teu pai me contratou para ser administrador da fazenda, foi mais ou menos na época que você nasceu. Ele era pequenininho ainda. E já morava naquela casa, lá perto do grotão. Para lá do pomar. E passava horas e horas olhando as plantas. E quando dava aquelas noites de geada braba, ele tocava fogo naqueles pau-podres, fazia aquele fumaceiro todo para proteger as plantas. E ficava alisando um broto, um tronco de laranjeira. Parecia até que ele estava fazendo carinho nela. Mas por que ninguém ajuda ele, hein, seu Valdir? Como é que ele vive? Ajuda? Você sabe o filho da Dona Maria cozinheira, o Bier? Sim. Todo dia ele leva uma marmita de comida pra ele. Mas ele é muito esquisito, é meio orgulhoso, estranho. E gosta de viver sozinho. Onde é que você tava? Eu tava conversando com o seu Valdir. Conversando com o seu Valdir sobre o quê? O mudo. O mudo. Você não tinha coisa melhor pra conversar, não? Ô mãe, por que, que todo mundo tem medo dele, hein? Medo? Medo. Você devia até esquecer que ele existe. O dia que eu vi o mudo, pus e eu travessei de lado. Meu nariz ficou chatinho e você passou apertado. E o seu ficou comprido, parece bico de arado. Agora é minha
moreninha, meu amor, na junta dos seus cabelos corre água e nasce flor. Ai, moreninha, ai, moreninha, meu amor, na junta dos seus cabelos corre água e nasce flor. Ô, cuidado, tô chiquito, quero que preste atenção. O negrinho está magrinho, que riote de escorpião. Pesa 17 quilos, ainda com roupa e sapatão. Vou levar este negrinho pro mudinho, passa a mão. Ai, moreninha, moreninha, meu amor, na sombra dos seus cabelos corre água e nasce flor. Ai, moreninha, moreninha, meu amor, na sombra dos seus cabelos corre água e nasce flor. Pela notícia que corre, eu tô fodiado mudo, meu prezado companheiro, pois agora eu digo tudo. Passo a mão na tua cabeça, por isso eu fico orelhudo. Ai, moreninha, moreninha, meu amor, na sombra dos seus cabelos corre água e nasce flor. As abóbora, cada uma desse tamanhão assim, ó. E uva então, rapaz? Cada cacho assim. Ah, essa não. Isso é lorota. Ah, pergunte pra Tabaté, ele viu? É verdade. Ah, viu? Casinho, eu tava lá na horta e vi. Sabe, eu tô até pensando em pedir pro mudo dar uma parpada no meu pagamento, viu? É! O dinheiro não tá dando nem pra pagar a conta da venda aí. Também, do jeito que você come, não é à toa que tá gordo assim, que nem um porco, rapaz. É, gordo. Viola, companheiro, que eu quero cantar notão. Chora, viola brasileira, genuína do sertão. Eu, quando escuto esta viola, que o seu choral tenho razão. Fico triste, apaixonado, e eu me lembro do passado, e até dói meu coração. Meu Deus, eu já tenho uma que guarda, tava 40 cobertos. Agora montou, pô. Apera lá. Aceita aqui? Assim? Não bate, não. A porta. Não, você vai embaixo. Ele foi mais lá de cima. Vai, tá lá. Tá lá. Olha lá, Fernandinho, olha lá. Ó, ó. A corzinha aí. Olha lá, aí. Eu levei lá pro meu quarto. Quatro. Paixão, vocês vão ficar avisados, músico classificado, eles falam a introdução. Eu escuto o som do dinheiro, no dever do brasileiro, eu canto acompanhando o som. Esta festa que é o bururu, foi criado no sertão. Pra acabar de esclarecer, na margem do rio Tietê, começa essa diversão. E nós cantava a noite inteira, e cantava em qualquer carreira, dava resposta e aguenta a mão.
Puxa vida, até que enfim algo emocionante para escrever no meu diário. Querido diário, cada baita flor... Não, sim, não. Querido diário, descobri hoje uma das coisas mais misteriosas da minha vida. Nem sei como explicar. Eu acho que é por isso que eu acho emocionante. Uma pessoa que faz mágicas com as plantas. Bom... O truque também vai dar logo para descobrir, né? Mas e se não for? Pode ser que ele seja alguém com poderes muito especiais. Será? Ah, eu vou descobrir, custe o que custar. Maria Eugênia, o jantar está servido. Ô, mãe. Tá, eu já vou. Segredo que só o seu diário pode saber e sua mãe não? Querido diário, estou apaixonada. Júnior, quer parar? Olha, se vocês quiserem, eu posso buscar o diário lá dentro. Ai, bestinha, você nem sabe onde é que tá? Ah, não sei, então espera um pouquinho aqui. Júnior, fica sentado aí. O diário da sua irmã é uma coisa íntima, tem que ser respeitado. Muitas escritoras famosas começaram assim... escrevendo um diário. É. Ela vai ser a Madame Deli. Nossa, tá virando intelectual, mocinho. Já sabe até o nome de uma escritora? Eu aposto que o futuro engenheiro conhece o Crone também. Minha filha, quais são os livros que você mais gosta de ler? Olha, pra ela ficar lendo escondido por aí, os livros do Jorge Amado. Pensa que eu não sei. E outro dia pegou também O Amante de Lady Chatterley, que fica escondido ali no alto da estante. Não é à toa que as freiras se expulsaram do colégio. Se não torra, tá? Cagueta.
Bonita essa sua flor, né? Você não tá bravo, né? Toma, é pra você. Tá, Vazinho, nós vamos lá pra falar com o Mudo. Mudo não fala, coronel. Não, não tô brincando. Tô dizendo que a gente vai lá pra se entender com o Mudo. Tá bom. Então vamos lá. Mas eu vou explicar pro senhor. O serviço dele não rende nada, porque ele fica 3, 4 horas alisando aqueles pés de planta. E só sabe, nossa plantação é grande e ele perde um tempão danado. Agora, não rende, coronel. Mas em compensação, o senhor viu o tamanho do pé de alface que ele trouxe? Olha, é mais que esse chapéu. Agora, se o senhor... Não, eu sei que a mão dele é muito boa. Mas, Valdir, nós temos que ver se damos um jeito pra você... ver se consegue aumentar essa produção. Hein, Valdir? Coronel, nós tínhamos aí umas 20 famílias de colonos e mais da metade já foi embora pra cidade. E ninguém quer saber de trabalhar no campo. Agora, se não fosse isso, nós já teríamos contratado aí 3, 4 peão bão de jada e teria mandado o Mudo embora. Não. O Mudo não quero mandar embora não, coitado. Eu prefiro mandar os outros para economizar, para diminuir a folha de pagamento. O senhor já pensou, coronel? A gente mandar um cacho de uva desse aqui lá para a festa da uva? Hein? Você acha que é justo, Valdir? Eu acho justo. É? Justo. Espera aí que eu falo com ele. Ô, Mudo, por que esses aqui ficou grandes e aqueles ali ficou pequenininhos, olha lá? Espera aí, Valdir, não adianta, deixa que eu me entendo com ele. Escuta, Mudo, quer dizer, o rapaz, escuta, por que só essa meia dúzia de pés que tem uvas grandes? Eu gostaria que você conseguisse isso aqui com todo o parreiral, com todas as uvas, tá entendendo? Eu não tô entendendo que eu tô falando? Dá licença, coronel. Não tá direto. Ô, Mudo, oi. O patrão pediu pra você, em vez de ficar alisando uma só, só alisar um pouquinho só cada uma. Assim, ó. Olha só. Presta atenção. Olha aqui, ó. Assim. Aí tudo fica grande, bonito. Tá entendendo? Rapaz, você entendeu o que, que o Valdir falou? Ele entendeu o que eu falei. É que nós gostaríamos que você conseguisse esse resultado com todo o paralelo, com todas as uvas. Ele não tá entendendo nada que o senhor tá falando. Que houvesse uniformidade, que fossem todas grandes, todas as uvas, entende? Entendeu? Ele entendeu o que eu falei. É que nós gostaríamos que você conseguisse esse resultado. E agora uma notícia que vem de Memphis, nos Estados Unidos. Um ex-motorista de caminhão provoca enorme celeuma e torna-se um nome nacional nos Estados Unidos. Elvis Presley, 21 anos de idade, um dos 11 pequenos papas do rock and roll, a nova dança populista de norte-americana. Ele é um... Ô, pai, assim não é possível, pai, justo agora. Elvis Presley. É o ponto de contato mais estreito entre ele e o seu público. Elvis apresenta-se ao seu livro de cantores. これ何か引き継がる特殊な肥料を使ってるんちゃいないから。そうですね。 怖いですも seu parecer? Ah, impossível. Ei, Yamaguchi, isso aí é uva mesmo. Não é aquelas mexericas cheias de gente que você anda fazendo por aí, não. Ah, não brinca. Não brinca, você vai experimentar uma, você vai gostar. Mas tamanho de uva? Mas não pode ser. Coronel, que adubo que o senhor usa, hein? Bem, para falar a verdade, Valdir é o nosso administrador. Ele poderá dar maiores detalhes. Valdir, por favor.
Coronel, o senhor vai desculpar, mas isso aí o senhor é que vai ter que explicar isso pra ele. Bom, na verdade, o que eu queria dizer Coronel, é a soma de vários suplemento agrícola. Eu gostaria que o senhor escrevesse um artigo para o nosso jornal, é possível? Claro, claro, com muito prazer. Claro. É sobre os métodos que o senhor usa na sua agricultura. Ah. E por falar em métodos, eu gostaria de saber também a sua opinião sobre a atual política agrícola do nosso presidente da República. Bem, com relação a este atual governo, eu diria que é bastante semelhante aos outros governos que o antecederam. Principalmente porque também é bastante dedicado a esse tipo de coisas específicas. E com relação às coisas que nos têm acontecido atualmente, eu diria que não temos nada melhor porque... devido a fatos puramente circunstanciais. Lá vem a procissão. Mais uma aí. Ai. Ai, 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 ai. Olha quem vem vindo lá, senhor. Quem, quem? Vai dar uma trombada com a procissão. Claro que... Ele é mudo, mas não é cego, senhor. Morrendo, salva ele. Sabe, tá muito gostosa essa jabuticaba. Como que você consegue fazer isso, hein? Essa. E essa.
querido diário. Hoje ele me fez ficar umas 3 horas agradando uma jabuticaba. E o entrego mais cansativo. Mas se pelo menos ela tivesse crescido 1 milímetro, nada. Será que é preciso ter fé, hein? É. Se depender disso, eu tô perdida. Se ao menos ele pudesse falar. Se eu pudesse perguntar tudo o que eu quero pra ele. A ciência descobriu tantas coisas sobre plantas, bichos, gente. É, mas acho que não descobriu tudo. Isso que o mundo faz, por exemplo. Não, peraí, o mundo não. Ele é tão bonzinho. Ele deve ser alguém. É. Alguém. Alguém é bonito. É bom. Já que eu não sei o seu nome, eu vou chamá-lo de alguém. Quer dizer que isso aqui é para parar a água da chuva, para a árvore beber? Vento. Ah, quer dizer que eu sou ventania? Diário, eu não sei. Ainda não entendo. Os seus olhos. É como se a seiva verde entrasse pelos seus olhos, em suas veias e voltasse para as plantas. Eu acho que a sua alma é feita de folhas, galhos e raízes. Deixa eu falar.
Sim. Tiago, nestes últimos meses, acho que descobri tantas coisas e sem ouvir uma única palavra. Descobri sentindo. Eu acho até que eu acho mais importante sentir do que pensar. Eu gosto de sentir seu cheiro de terra, de bicho. Hoje ele me apelidou de ventania. Acho que ele me acha um pouco estouradona. Também não tem importância, eu gostei. Gozado. Alguém combina com ventania. Ventania gosta de alguém? Será que alguém gosta de ventania? Ai, não. Tá rechonchuda a moça, hein? É. Até parece as uvas da exposição, né? É. Pra mim esse cara é mudo, mas não é bobo. É. Ele anda dando umas aparpadas nela, né? E olha que não é nada difícil, não. É. Este mundo é um caos sério, deixa a gente em confusão. Passou a mão no chiquito, deixou preto igual carvão. Vai a laranja crescer e o tamanho do mamão. Me falar que este mudinho foi na fia do patrão. Ai, moreninha, moreninha, meu amor, na sombra dos seus cabelos, corre água e nasce flor. Ai, moreninha, moreninha, meu amor, na sombra dos seus cabelos, corre água e nasce flor. A moça saiu com mudo e a coitadinha esqueceu. Pra dizer pura franqueza, não sei o que que aconteceu. Não sei de onde foi a mão que a garota cresceu. Ai, moreninha, moreninha, meu amor, na sombra dos seus cabelos, corre água e nasce flor. Ai, moreninha, moreninha, meu amor, na sombra dos seus cabelos, corre água e nasce flor. Direite as costas. Ah, mas será que é muito difícil? Cansei, chega. Sente-se direito, Maria Eugênia. Não cruze as pernas. Direite as costas. Ô, cunhado. Não, aí nós vamos disputar. Não vai ficar assim, não. Little darling, little darling, isso, hein? Desculpe, Maria Eugênia. Filha, é preocupação. É natural que os pais se preocupem com os filhos. Você anda escrevendo coisas tão estranhas a respeito daquele doido.
Mãe, ele não é doido. Ele é gente como todo mundo. Afaste-se dele, Maria Eugênia. Seu pai já te falou. Olha, seu pai está sabendo que você anda indo lá todos os dias. Aliás, todo mundo comenta isso. O que os outros vão dizer? Ai, mãe, os outros. Poxa, ele é meu amigo, ele não é perigoso. Senão já teria acontecido alguma coisa. É. Já aconteceu. Olha o seu corpo como está. Você vem sofrendo transformações incríveis. Em pouco tempo você se tornou uma mulher. Mãe, não conta pra ninguém o que a senhora leu no diário, tá? Tá. Diário. Nossa. Puxa, diário. Bem que daria pra atriz de cinema, hein? Ou uma miss. Até o manequim. Casar eu não quero. Bom, só se aparecer um príncipe encantado. Louro, alto, de olhos azuis. Quem vem aí, pai? A Miss Brasil. Ó, oh, mulher, meu coração por tigela. Começa, tá bom? É preciso que ela use um maiô tão escandaloso, tão cavado desse jeito, se a menina não tem nem 15 anos. Ora, Coronel H.C., é a moda. Todas as meninas da idade dela estão usando maiôs assim. Escuta, o que está acontecendo com o corpo dessa menina? Há 2 ou 3 meses era uma criança, agora está com um corpo de mulher. Ó, isso é coisa da idade, eu também, comigo também foi assim. Mas assim, em tão pouco tempo, 2 ou 3 meses? É. Isso eu também acho estranho. Mas eu já sei o que é. O que é? O maiô. Maria Eugênia! Senhora! Você acabou de ganhar uma viagem para a Suíça. Ah, mãe, você tá brincando? Poxa, a senhora é um amor! É, mas não precisa ficar muito contente, não, que não é para passear, não. É para estudar, viu, moça? Ai, mãe, estudar? Ah, mas eu não sei falar francês. Eu não sei falar francês, nem português. Ah. Olha, isso não é problema, não, viu? Nós acabamos de contratar um professor de francês particular para você. Ah, é? Quando é que ele chega? Amo-te muito, como as flores amam o frio orvalho que infinito chora.
amo-te como o sabiá na praia. Ama sanguínea deslumbrante, aurora. Oh, não acho alguém bonito. Com a barba feita, ele ficou um pouquinho melhor. Mas eu gosto de ficar com ele, sabe? Não sei, tem algo nele que me atrai. É uma sensação gostosa no corpo, uma preguiça. Sou feliz. Obrigada. Rapaz, o esquivu tá grande, hein? Ah, você é o professor? De francês. E você é Marie-Eugène? Eu mesmo. Eu sou o Pascal. Como vai? Bem. Esse aí é meu amigo. Ça va? Não, ele é surdo e mudo. Ele não entende. Pardon. Vamos indo? Estranho, seu amigo. Como é que você consegue se comunicar com ele? É que eu converso com ele já faz muito tempo. E como é que ele se chama? Ele não tem nome, mas eu chamo ele de alguém. Alguém? É, alguém. Agora eu vou lhe mostrar o seu quarto, professor Pascal. Eu espero que o senhor goste. O ar da fazenda é muito puro. Eu acho que o senhor vai se sentir muito bem conosco.
再上去吧，张。Mas então, quando começam as aulas? É, já começaram. É, mas dá um duro, hein, França? A menina aí foi expulsa do colégio. Júnior, você quer parar? Por que é que você foi expulso? Por que que você veio pro Brasil? Não. Quem fez a primeira pergunta fui eu. Eu fui expulso porque eu não gosto de rezar. E lá também eu não podia fazer perguntas. E que perguntas? O porquê de tudo. Por exemplo, por que que você veio pro Brasil? É, porque os meus amigos brasileiros me mandavam cartões postais com lindas praias e coqueiros. E eu até pensei que aqui não precisasse de trabalhar para viver. Este aqui é um modelo Império. Autêntico. Modelo 1884. Meu Deus. Mas por que essa sua paixão por relógios? Ah. Meu filho, presta atenção porque isso é filosofia pura. No início dos tempos, os primórdios da civilização, quando o homem ainda era um troglodita, praticamente um macaco, ele só tinha noção do espaço e do movimento. O tempo surgiu depois, como uma inferência. Bem, se o animal se movia, ele se deslocava de um espaço para o outro, ele levava um determinado tempo. Aliás, você não viu nada ainda. Vem cá. Bem, a noção do tempo surgiu, portanto, como uma abstração. O primeiro sinal da inteligência, da sofisticação do animal que se transformava em homem. E o relógio é, portanto, a materialização. A objetivação do tempo controlado. Bom, se nós raciocinarmos mais profundamente, nós chegaremos à conclusão de que o tempo não existe. Ou melhor dizendo, o tempo só existe na mente humana. Porque o homem, por ser o único animal que sabe que vai morrer, criou esse mecanismo que o possibilita medir o seu tempo de vida útil. O relógio funciona por um sistema de contenção. A gente dá a corda, depois por um sistema de escape, ela vai soltando, até chegar ao ponto zero. Aí o relógio para. É a morte parcial. O Júnior vai ser um ótimo engenheiro. Ele é sistemático como o pai. Já Maria Eugênia puxou a mim. É romântica. E por que é que você quer ser engenheiro? Money, honey. É só por isso? É, o que é que te faz? Que trabalhar num cansa. Engenheiro transviado. Ô, Júnior, por favor, controla mais os horários. Você vai perder tempo. Ele é gato, fica muito longe. Olha aí, pai. Juízo, não, filho. Olha aí, hein? Vê lá o que você vai ensinar pra minha irmã, hein? Júnior. Engraçadinho, né? Tá, pra... Vamos aí, tenta um filho. O que foi que você disse pra ele, né? Ô, filha, você não sabia o que ele estava dizendo? Não. Seu francês está ruim, até a mamãe sabia. Até logo, fique tranquilo. Moi aussi, j'ai participé à l'effort que fait l'humanité pour savoir, comprendre, s'exprimer. J'étais engagé dans une grande entreprise collective et j'échappais à jamais à la solitude. Quelle victoire! Traduction. Eu também participei do esforço que a humanidade fez para saber, compreender e se exprimir. Bien, bien.
Eu participava de uma grande empreitada coletiva e sempre escapei da solidão. Que vitória! Que vitória! Très bien. Dictée. Un jeune homme s'est créé une situation qui le mettait même de soutenir une famille. Ils sont jalouses à se marier. Il est amoureux d'une jeune fille charmante. Il la demande en mariage. Et que veut, mademoiselle, que veut? Mas que ave bonita. É, a primavera. Diga isso em francês. Cet arbre. Cet arbre. S'appelle. S'appelle. Printemps. Printemps. Vem cá, Bia, vem cá. Daqui a mão, deixa que eu levo, tá? Você espera um pouquinho, eu já volto. Não, moi aussi. Não, espera um pouquinho, daqui a pouco eu volto. Faz tanto tempo que eu não vejo. Eu tenho saudade dele. Bem que eu poderia vir mais vezes. É, Diário, eu sou uma tonta mesmo. Eu tinha 6 anos. Já montava a cavalo. Olha, pessoal, eu já vou me recolher. Vocês não vão dormir tarde, não, hein? Não, papai, a gente já vai. Boa noite. Boa noite. Olha, essa aqui era uma amiguinha minha, a Candinha, sabe? Oh, ela é bonitinha, não? Eu acho que está indo tudo muito bem com a Maria Eugênia. É? Pelo menos... aproveitando melhor o tempo, ao invés de estar zanzando atrás daquele mudo. É, ela já está falando um francês tão bonito. É. Ah.
Querido diário, para exercitar, vou escrever de hoje em diante em francês. Se você não entender, não tem importância. Eu traduzo. Acho que estou começando a me apaixonar pelo professor. Ele é tão inteligente, tão educado. É, qual é o tamanho dessa propriedade? 200 alqueires. Ulala! E no que ela é produtiva? Uva, café, gado. E seu pai tem essa fazenda há muito tempo? Não, a fazenda não é do meu pai, é da minha mãe. Mas como? É, o meu avô deixou como herança. É. Quer dizer que um dia tudo isso vai ser seu? Acho que vai, né? Sei. Aqui, a gente escrevia os nomes quando a gente era pequeno. E era com os amigos também da gente, né? Não é isso. E o seu nome, onde é que tá? O meu tá aqui, tá vendo? Embaixo do da minha mãe. Eu? É. Eugênia. É. Por que você não escreveu seu nome inteiro? Ah, porque ficou muito grande, não tinha mais espaço, né? Ah, você é ambiciosa, hein? Posso escrever meu nome também? Claro. Il est dangereux de tout faire voir l'homme combien il est égal aux bêtes. É perigoso fazer ver ao homem como ele é igual às bestas. Não, aos animais. Sans lui montrer sa grandeur. Sem lhe mostrar sua grandeza. Oui, bien. Il est encore dangereux de lui faire voir sa grandeur sans sa bassesse. É ainda perigoso fazer ver sua grandeza sem ver sua baixeza. Baixeza, oui, oui. Il est encore plus dangereux de lui laisser ignorer l'une et l'autre. É ainda mais perigoso deixá-lo ignorar tanto uma quanto a outra. Oui, bien. Mais il est très avantageux de lui représenter l'une et l'autre. Ah, essa eu não entendi. Quer dizer que é mais vantagem fazer representado das duas formas, isso é, fazer conviver as duas juntas. Pascal. Ué, foi você que escreveu? Não, Pascal. Não, mas não, seus pais. Não, Pascal. Ai, gente. Não. Não, vem cá. Não. Je t'aime. En français. Je vais voir mon ami. Maintenant, dites-moi. Por que é que você vai tanto lá? Ué, porque eu gosto de visitar. Gosto de conversar com ele. Só por isso? É, só por isso. Não é o que andam dizendo por aí. E o que andam dizendo por aí? Que o mudo não passa a mão só nas frutas. Olha lá, veio matar a saudade. É. Esse mudo pra mim não sei não, viu? Ele fica aí aparpando as uvas e tal e coisa. E depois na hora do vamos ver, ele entrega tudo pro outro. É. Mas volta e meia, ela volta aí pra dar uma conferida, né? É. Falar alguma coisa, homem? Você tá parecendo uma cabrita prenha? É. Diário, acho que existem vários tipos de amor. O amor entre irmãos, amor físico, o amor espiritual. Existe o amor, amor-paixão. Se eu amo alguém, eu acho que como um irmão. Já
Já o Pascal, acho que eu amo de verdade mesmo. Ou não, hein? L'Albatros, Charles Baudelaire. Suivant, nous sommes les hommes d'équipage, prêts des Albatros, vastes oiseaux de mer, qui suivront en compagnon de voyage le navire glissant sous les gouffres de la mer. À peine ils ont-ils déposé sur les branches que ce roi de l'azur, maladroit et honteux, laisse vitesement les glées des ailes blanches comme des avions entraînés à coups de télé. Merci. Obrigado. Então, professor Pascal, quer dizer que as aulas já terminaram? Oui. De forma que, lamentavelmente, já está na hora do senhor nos deixar. Eu acho que o professor é que deve dizer se a gente deve ou não terminar as aulas já. Eu acho que durante uns 10 ou 15 dias, se ele achar necessário, ele pode continuar com as aulas, por que não? O importante é que Maria Eugênia tenha um francês perfeito. Não é, minha filha? Maria Eugênia! Bem... professor Pascal, eu queria, de qualquer forma, salientar que a sua presença entre nós foi bastante benéfica. Não só no sentido do estudo do francês, mas a nossa menina tinha um gênio voluntarioso, rebelde, e de repente ela se transformou numa moça sensível, cordata, sensata. Merci, monsieur. Senhor Coronel, eu queria pedir permissão... Não, professor Pascal, eu quero deixar mais claro ainda que os planos com relação a Maria Eugênia já estão traçados. De qualquer forma, o senhor não esqueça que a menina é apenas pouco mais que uma criança. E nós gostaríamos que ela fosse para a Suíça, completasse os estudos e que não houvesse nenhuma interferência.
vai ao médico para tirar a dúvida. Mãe, eu tô grávida, tenho certeza. Como é que foi acontecer isso com você, filha? Você não tem nem 15 anos. A gente se ama, mãe. Diário, se deu uma confusão, quase que papai tem um chilique. Tá, desculpa, pai, desculpa, mamãe, desculpa, fazenda Morragudo, desculpa, gente faladora, desculpa, todo mundo. Vocês têm razão de ficarem tão bravos e indignados. Mas eu acho que eu já não sou tão criança. E depois o Pascal é tão fino, tão bem intencionado. Nós vamos nos casar. Bom, tá certo que ele não ganha tão bem assim, né? Mas nós poderíamos morar naquele apartamento do papai na Avenida Higienópolis, em São Paulo. O papai não usa mesmo. Ai, eu não vejo a hora de ter a minha casa. Tiago, será que um filho é como uma boneca? Descer, doutor. Não tem perigo aí, não. Escorrega, mas não cai. Bonitas papolas, Valdir. Ah, isso aí é café pequeno. Quando esse mudo tava bom, doutor, olha o tamanho da papola que dava aí, ó. Onde é que tá o moço agora? Ele mora nessa casinha esquisita, olha lá dentro. Ele mesmo que fez. Aí o que ele mora? É, gosta de viver aí, tocaiado. É da casa do pomar pra casa. Como é que ele tá, doutor? E como é que eu vou saber? Essa gente tem tudo quanto é tipo de doença. Mas tá muito ruim? É aqui, né? Esse antibiótico aqui pra ele a cada 12 horas. Ih, doutor, isso vai ser uma luta. Ele não toma nem chá que a gente dá na boca dele. Como é que nós vamos fazer? O senhor não acha melhor a gente dar uma injeção nele, não? Não, aí não, filhinho. Vem cá. Vamos papar, olha aqui. Vamos papar, vamos. Vamos só um pouquinho. Olha aqui. Se você... A mamãe...
que aconteceu, mãe? Por que que não me avisaram antes? Mas, filha, ninguém sabe o que foi que aconteceu. É, ele estava doente. Muito doente. Seu pai mandou chamar o médico, mas ele não conseguiu descobrir o que ele tinha. É, aí ele desapareceu. É, só foi encontrado uma semana depois. Morto. É, escuta, filha, teu pai tá te mandando mesada. Zeni? Maria Zélia? Onde é que você está? Ai, calma. Você ainda não está pronta. Desse jeito, a gente vai chegar atrasado. Não posso dizer que sou infeliz. Tenho meu filho. Eu e Pascoal conversamos, brigamos. Saímos de vez em quando, como todos os casais. Nada de especial. Várias vezes tentei escrever, mas eu não consigo. Eu sinto que já não sou a mesma. Algo que está fugindo, escapando dentro de mim. Eu nunca mais voltei à fazenda. Sei que lá as coisas estão mudadas. Papai adoeceu e Júnior assumiu a direção. Transformou mais da metade dos 200 alqueires num grande empreendimento imobiliário. É, mamãe acha que tá ficando tudo muito bonito. Qualquer dia desses, acho que eu vou visitá-los. Qualquer dia. Toca por cima, vamos trabalhar, vamos. Passa por cima aí, vamos embora. Ninguém vai acreditar em mim. Muito como as flores amam o frio orvalho que infinito chora. Amo-te como o sabiá na praia. Ama a sanguínea deslumbrante.
noite, aurora. Que eu te amo assim. Oh, não te esqueças nunca mais de mim.